Nada. Hello. Hello. How are you? You Indian? No. Oh, who you are? Who am I? National. Yeah, is Why? Indonesia. Oh Wow. my God. What is your name? Меня зовут Сони. А вы? Нифига! Ты понимаешь на русском? Чучу. Я учу по-русски сейчас. Вау! Это очень классно. Большое спасибо. Откуда ты знаешь? Интернет. Интернет. Интернет? Ага. You very Good. smart. Спасибо. How old are you? 25, да? Yes. А вы? Нам 19. 20. А, 20. Почему ты учишь русский? Мне нравится Девушка? русская ясика, да? Yes. Классно, Yes. Классно. Молодец. да. И меня нравится учить языки. Вау. А какие еще языки ты знаешь? Английский, индонезия, испанский, итальянский, Эй, ты что-то это, походу. французский, португальский, тоже, немецкий, да. Вау, ты знаешь немецкий полностью? Я говорю немецкий или нет очень хорошо сейчас. А вы говорите Казахский. казахский, русский, Yes. Английский. английский. Три Yes. языки. Yes. What's your name? Меня зовут Сони. Спасибо. Cool. Cool. Very cool. YouTube. Ты тоже. But I have a More question. humor. Yes. What is the difference We between Paruski and Kazakhski? say Rahmet. Rahmet. This is mean thank you. Ah, Rahmet. Woman? Do you have a girlfriend? Нет. How that handsome man don't have girlfriend? I don't know. Рахмет. Рахмет, да. ¿Cómo estás, parce? Todo fino, hermano. Me sale que eres de Estados Unidos y No soy no lo de conozco. Estados Unidos. ¿Sí eres? No. No eres. Eres de Colombia, entonces. No, tampoco. ¿Qué me dijiste, parce? Sí, bueno, vivo en Indonesia. ¿Y en Indonesia dicen parce y hablan español? Oye, qué Sí. nuevo. Disculpa, disculpa mi ignorancia, es que nunca me había puesto a investigar en Indonesia. No pasa nada. Mira, No pasa nada. capital de Indonesia. A ver, adivínalo. ¿Tú sabes Indonesia o Adivina. no? Un poquitito, ¿sabes? ¿Dónde queda? Indonesia está en Europa. Sí, muy bien. Cerca de Italia, algo así, ¿no será? Sí, vecino, Sí, vecino. vecinos de Italia. Aunque parlemos ¿Y italiano. también habla italiano? Sí, obviamente. ¿Tú sabes italiano? Sí. Pero el lenguaje base es el español o el italiano. El español y el El italiano. español. También depende de la región, ¿no? Sí, claro. ¿Y usted dónde vive? En Colombia. Venezuela. Ah, eres venezolano. Venezolano. Y ahora estás en Dicen, Colombia. en Colombia, ¿Dónde? Bogotá. departamento el Cauca se llama. Cauca. Casi frontera con Ecuador. A ver, ¿cómo te llamas? Me llamo. Una cuestión que tienen los venezolanos es que ponen nombres muy raros. A Yo ver. me llamo Juander. Wander. No, Juander no. Juender. Juender. Es como una combinación entre Juan y Ender. Santander. Juender. Ok, Juan Ender. Juender. Eso es normal. No. Bueno, pero cuando te pasa. Le dices a alguien que eso es normal y te va a decir que no. Pero Okay. allá en Venezuela hay muchos nombres así raros. Jefferson, My name is Jeff. York Cleverson, Wilkerson, unas cosas muy raras. Hello. What's up, bro? Where are you from? United States, bro. ¿No eres de From México, California. Oh, wait. Vivo aquí, pero. Oye, ¿Qué? ¿por qué me hiciste? ¿Tú me equipaste? Hey, pero tú eres de Asia, bro. Sí. ¿De dónde eres? ¿Mero Japón? Indonesia se quema o no quema acá. No quema acá. ¿Estás ahí con tu amigo? Simón. A ver, preséntame. No, bro, él es gay. ¿Qué?
¿Qué tiene que ver? ¡Le gusta la verga! Dice que es la tuya. ¿Cómo está, hermano? Todo bien, ¿y tú? ¿Cómo que hablas, pues? Soy marroquí, pero vivo en Bélgica. ¿Marroquín? ¿Vive en Bélgica? Pero nací en España. ¡Ah! Naciste en España, tío. ¡Joder! Por eso. ¡Joder! ¡Chaval! Habibi, ¿cuántos idiomas hablas, Habibi? Habibi, ah. ¿Dónde eres, Colombia? No, Indonesia. Ah, Indonesia, yo escuché Colombia. No, Indonesia, papi. Indonesia. ¿Cómo que tú hablas español? Lo aprendí, Habibi. ¿Hablas español? No, no, no hablo español. Do you speak French? I speak French also. Ah, que tu parles français aussi? Bah oui. Je parle français plus mieux que l'anglais. Ah oui, j'ai compris. Pourquoi tu parles l'espagnol, l'anglais? Tu as fait ça, toi? J'ai appris les langues. Et voilà. Ah ouais, donc, je te vais dire quelque chose. Tengo un hermano grande. Sí, vamos. Me dijo una cosa siempre y nunca la olvidé. Me dijo, los listos aprenden idiomas. Sí, es cierto. Me ha dicho, si tú quieres ser listo, aprende idiomas. ¿Por qué? No sí. para hablar con la gente, nada más para ser más listo. Como más aprendas, con más listo eres. ¿O no? Bueno, cierto. Creo. Pero en mi caso, yo aprendí idiomas porque me encanta hablar con otra gente. Y me encanta hablar con su idioma materno. Tú eres como yo. Yo cuando encuentro italianos, yo hablo italiano. Aunque parli italiano, ma dai. Un poco. Pero tú vives en Bélgica, en parte que habla francés, ¿no? No. Yo vivo en West Flanders, aquí hablan neerlandés. ¿Neerlandés? Tú hablas también. Eso. Sí, sí. Netherlands. Yo hice una vez cárcel. Aquí. Ok. Y ahí aprendí yo el francés. Espera. ¿Tú sí, fuiste a la cárcel? Sí, yo aprendí inglés y francés. En la cárcel tú aprendiste el inglés y francés. Sí. En la cárcel de Bélgica. Sí. O sea, ¿aprendiste con tu compañero de eso, en la roomie, algo así, o cómo te enseñó? Sí, era un compañero muy listo, hablaba inglés, francés. Y yo le decía, escríbeme todo y voy a aprender. Yo le preguntaba, ¿cómo se dice esto? Me dice, you need this one. Y digo, vale, escribo. Otra fiesta, ¿cómo se dice? Y así. Porque tienes mucho tiempo, tienes pero, mucho tiempo. Pero, ¿en qué idioma hablas? ¿En qué idioma hablabas en ese momento? O sea, ¿qué idiomas hablabas con ellos? ¿Español o qué? En la cárcel. No, sí, en la cárcel. ¿Con qué idioma comunicabas? El 60% hablan neerlandés. Neerlandés, ok, entonces. Ok, espera. Después tienes 20% de francés. Ok, espera, ok, un momentito. Sí. Antes de fuiste a la cárcel. ¿Cuántos idiomas hablabas? Español, árabe y neerlandés. Y después saliste de la cárcel, ¿cuántos idiomas hablabas? ¿Cuándo salí? Sí. Aprendí ahí inglés, francés, un poco de italiano y algo de ruso, digamos. ¿Qué puta madre? ¿En serio? ¿Sabes lo que hay? Si no tienes nada que hacer, tú quieres hacer algo. Así que... ¡No, pará! Dime, ¿qué crees? Es que, entonces, tú saliste de la cárcel y ya aprendiste como 3-4 sí, idiomas. Sí, es que yo cuando voy a Suiza... ¡No! ¡No! ¡Ay, hijo de puta! ¡Pelotudo! ¡Qué locura! ¿Y Japón? ¿Japón? Brasileiro, ¿eh? No Japón. ¿Brasil? No, también no. ¿Dónde es? Indonesia. ¿Indonesia? Yepa. No es nada de Japón, que vagabundo. Estoy usando FPI, ¿se sabe? No, yo sé que tú eres brasileiro, nacido en Brasil. Tú tienes cara de brasileiro. No. Tú tienes cara de japonés. No, no soy brasileiro, no. ¿Cuál es tu nombre? Sony. ¿Sony? Yepa. ¿Você? Mi nombre es Clederval. ¿Cómo? Clederval. Então por que tu fala português? Tô aprendendo português. Você é brasileiro, né, Bruno? Não, como você que é brasileiro, pai? Mas peraí. De onde você é? Eu sou de São Paulo. São Paulo? Mesmo lugar que você é, que você saiu de São Paulo pra morar no Japão. Que eu sei. Oxi. Olha lá, viu como você é vagabundo? Tem muito vagabundo, rapaz. Fala aí, como que é teu nome? Sony! Você não falava...
Não Je é te Sony. Sony, meu nome. Não. Procura isso. Não é. No Instagram. Sony é brasileiro. É indonésio. É verdade, ele é indonésio mesmo. Já te disse? Não, mas é que você fala muito bem português. Obrigado. Não, você fala muito bem português. Eu achei que você era brasileiro, de verdade. De verdade. Tu, sério? Tu tem cara de brasileiro. É porque brasileiro tem cara... Mas é que brasileiro tem cara de tudo, né, Sônia? A gente é mistura, a gente é mistura do Brasil com o Egito. Sim, brasileiro tem muitos asiáticos, né? Não, eu, aqui em São Paulo tem um bairro que se chama Liberty, Liberdade. Liberdade? Eu acho que eu tinha ouvido isso, mas não sei. É o lugar que tem mais japoneses fora do Japão. Ah, é como um... Como se fosse Chinatown. Sim, Chinatown no São Paulo, né? But it's Japantown. I think there's million of Japanese here in Brazil. Brasil ou São Paulo? Even in São Paulo. Nossa! Quantos japoneses tem em São Paulo? 1.3 milhão. São Paulo? Só São Paulo. Só japoneses em São Paulo. Não, se você vier pro Brasil e fizer vídeo pro YouTube, tu fica famoso aqui, viu? Todo gringo que vem pra cá e faz vídeo no Brasil fica famoso. Sério? Tudo? Sério, de aparecer na televisão. Uau, ok. Pode ser. É verdade. Pode ser. Não é verdade. Sim, mas quero. Tenho amigos no São Paulo e também Gramado, Rio Grande do Sul. Gramado. Muito bonito. Gramado é lindo. É bem europeu. Gramado. Sim, bem europeu. Porque, assim, o sul do Brasil. O Brasil é muito grande. Sim, eu, na verdade, eu moro em São Paulo, mas eu sou do sul. Então, quais? Eu sou descendente. Eu sou do Paraná. Paraná? Ah, Paraná. Eu sou descendente de poloneses, né? Ah. Então o sul tem todo esse negócio de descendentes de alemão, sim, de poloneses. De europeia, né? De italianos. Tem muito forte essa cultura. E também de japoneses. Tem muito japonês também no sul. Aqui em São Paulo é bastante japonês, tem bastante asiático aqui. Tem japonês, tem muito chinês. E você vai subindo, vai diferenciando. No Nordeste também tem muitos descendentes de holandeses. O Brasil tem muito descendente. Sim. Muita descendência mesmo. Mas é totalmente diferente. O sul do Nordeste. São culturas diferentes. Até o português é diferente. Sim, porque... muitas palavras. Sim. Tem muitas palavras do Nordeste que eu não entendo. E vice-versa. Que eu não entendo mesmo. Por exemplo. Vai. Por exemplo, eu falo guri. Guri. Eu já acho que eu tinha ouvido isso, mas não me lembro. E também falo piá. Piá. Que é o mesmo que menino. Menino. Oh, guri. Ah, sim. Guri, menino. Piá. Guri, piá é a mesma coisa que menino. Ok. E, minha amiga, tem muitos árabes aqui, muito árabe. Okay. Libanês, muito libanês. O Brasil, acho que tem mais. O Brasil, deixa eu até ver se eu não tô falando besteira. Acho que o Brasil tem mais libanês do que no próprio Líbano. Sério? Sério. Quê? Porque teve uma imigração muito grande. A comunidade libanesa que vive no Brasil, formada em sua maioria por descendentes, é maior do que a população do Líbano. São quase 10 milhões de libaneses descendentes em território brasileiro, contra 3,5 milhões que vivem no Líbano. Uau! Então, muitos mais... muçulmanos também. Aí, muitos muçulmanos. Não. Tem bastante muçulmano. Tem bastante. Mas o libanês, eu acho que é um dos únicos países árabes que tem a maioria é católica. Acho que é o único país católico da árabe. Quê? Então, os libaneses são católicos. Ah, os libaneses no Brasil são católicos? Não, mesmo no Líbano. Okay. Uhum. O Líbano é o país árabe mais católico que existe. Não sabia disso. Interessante. É. Né? Mas Indonésia, eu acho que Indonésia é como o Brasil, mais ou menos como o Brasil também. A qualidade no vida, a gente podia dizer como o salário mínimo na Indonésia, o salário mais alto, porque o salário mínimo na Indonésia depende da região. Então, mais alto no capital, isso é como $300. Mas a comida aqui não é bastante barata. Barata a comida. Sim, barata. E aí tem saúde pública igual no Brasil ou não? Na verdade, é muito mal. Mas você precisa pagar para ir no hospital? Sim, ou não?
Sim. Então, a gente tem uma carta chamada BPJS. Você tem que pagar muito pouco, como eu acho que como $2 ao mês. Ok. Mas se você, não sei, você tem alguma coisa, você é enferma, e você vai ao hospital, e você usa aquela carta, é como o hospital, como, ah, ok, espera aí. É como porque o hospital sabe, porque você usa aquela carta e você não tem que pagar. Eu tinha ouvido que a saúde no Brasil é muito bom. Eu acho boa, eu acho muito boa. É boa, it's né? Like, é tipo assim, it's like, a gente tem aqui SUS, que é S-U-S, okay. Que é Sistema Único de Saúde. Okay. Então, todo mundo aqui no Brasil tem um cartãozinho, eu não tenho aqui agora. Mas a gente tem um cartãozinho que é free, uhum. E aqui nós temos hospitais, sim. UTIs, espalhados pelo país todo, todas as cidades têm. Uhum. Nós temos hospitais e nós temos um negócio também que se chama pronto atendimento, que é o pronto-socorro, que você pode ir lá, quando você tem alguma coisa, é tudo de graça. Só que fora isso, a gente tem os postos de saúde, que tipo assim, tem muita gente que tem pressão, assim, que diz, a gente diz diabetes, pressão alta, está sentindo alguma coisinha assim, que não é uma urgência, você vai nesses, que são, eles funcionam de dias de semana e na parte do horário comercial. Então você vai lá, se está com alguma, uma dor de cabeça, alguma coisa, você vai nesse posto de saúde, que é ir no dentista, vai nesse posto de saúde, tudo de graça. Claro que você chega, tem uma fila, né, você tem que preparar porque você vai passar o dia lá, ok? Uhum. Mas é assim, então se você tá assim, eu tô com uma dor aqui, tô com um nódulo aqui, você vai e eles vão pedir todos os exames, que é tudo grátis, você é encaminhado para outros hospitais, então, assim, é muito bom. E se você precisa de mas você, por exemplo, assim, você se acidentou, alguma coisa, você vai daí pro pronto-socorro, que ele você é atendido na hora, faz a cirurgia, o que precisar, mas é tudo de graça. Mas, por exemplo, assim, quem tem câncer, sabe que câncer é atendido, tudo, faz tudo. Tem muitas pessoas, americanos e todo lugar do mundo, que vêm para o Brasil para ser tratado de câncer, então, HIV. Seus hospitais. O tratamento. Muito bom, então. Muito bom. Uau! HIV é o país mais avançado do mundo em tratamento de HIV. No Brasil? Tanto que aqui é. Sim. Uau, okay. As pessoas, muitas pessoas, hoje em dia não tanto mais, mas muitos americanos, né, há uns 10 anos atrás, vinham para se tratar aqui, porque aqui é muito rápido, sabe? Você precisa do remédio, eles já te dão, pronto, não tem enrolação. Então, assim, tem seus problemas também, porque é muita gente para ser atendida. Pensa, é muita gente, de graça, né? Então tem gente que tá com uma dor na unha, vai lá no hospital. Que é de graça. Sim. Mas nós temos isso, o que mais que nós temos de diferente? Vamos pensar. Mas assim, o que é mais assim no Brasil, que é a pior coisa que eu acho do Brasil, é a diferença social. Ah, sim, entendi. É isso. Diferença porque social. Tem muita gente rica aqui. Uhum. Eu sou classe média, né? Uhum. Eu sou classe média, eu tô assim, como a maioria da população brasileira é como eu. Uhum. Né? Tem meu celular, né? Posso viajar, posso. Né, como bem, sim. Mas só que também tem muita gente na extrema linha da pobreza mesmo. Tipo assim. Muito. Tipo assim, quantas pessoas? Muito. A gente fala. Olha, eu posso falar. Acho que 40% da população. Quê? É muita. É, extremas pobrezas. Gente. Deixa eu até pesquisar pra eu falar. Quantas. Peraí. Está em 48%. 48? As pessoas do Brasil têm quase metade da população. Isso tá mais é muito, quase metade. Muito, cara. É, mas o povo do Brasil não tem ideia disso. Mas espera. Os extremas pobrezas, como que é? Como la favela? Assim? Como favela? Aquela não. Não. Even worse. A favela, deixa eu explicar. A favela não são pessoas que estão em extrema pobreza. São pessoas que não moram nos bairros chiques. Mas na favela tem tudo. Tem tudo. Tem posto de saúde, tem mercado, tem farmácia. Então a favela é bom? Hoje em dia, não é que é bom. Não é bom. Mas não é muito tipo mal. Tipo assim, tem saneamento básico na favela, que é tipo assim, sabe o que é saneamento básico, né? Não, o que é isso? Saneamento básico é, por exemplo, assim, é quando você vai pro banheiro, ou você, a sua água vai pro saneamento básico, que a gente diz. Ah, ok. Que é, não vai assim pro quintal, okay. Entendeu? Tipo assim, nem na África que soltam assim, sabe? Agora, no, por exemplo, no Nordeste, as pessoas não têm nem saneamento básico, que não tem banheiro dentro de casa.
Elas não têm água encanada, entendeu? Então? Isso é extrema pobreza aqui. Elas não têm água encanada, elas têm que ir perto de um rio e pegar água. Entendeu o que é isso? Sim, sim, sim. Tipo, como em Moçambique, esses países mais pobres da África. Então, isso é extrema pobreza. Okay. A favela não é extrema pobreza. É classe baixa, é. Mas não é extrema pobreza. Eles têm emprego, entendeu? Eles têm tudo. Quem mora na favela tem celular. Quem mora na favela tem geladeira. Quem mora na favela tem televisão. E tem o saneamento básico. Agora, quem está em extrema pobreza é que não tem nem acesso ao saneamento básico. Não tem celular, não tem nada. Não tem nada. Sim, então, o social é muito... É muito diferente. Tipo assim, o Rio de Janeiro é lindo, maravilhoso. Só que tem essa diferença social, porque você vai, por exemplo, pra Copacabana. Já ouviu falar de Copacabana? Sim, eu tenho ouvido Copacabana. It's like a dream. It's like a dream. It's perfect. É, as montanhas, the city, the mountains, the nature, is all incredible. Pra mim, eu já conheci algumas cidades na Europa, tanto aqui no Brasil, não tem nada comparado. É muito perfeito, é muito lindo. Sim. Mas é a mesma... E atrás disso, like side by side, as favelas estão lá, sabe? Então é muito gritante. Mas as favelas, o problema é que são controladas pelo tráfico. Entendi. Sim. Então, nas favelas, o que que tem... Assim, tem hoje em dia, tem esse preconceito das favelas, que lá tem... A maioria das pessoas são de bem, trabalhadores como eu, como você. Só que tem o tráfico. O tráfico tá lá, que, né, que isso é uma coisa que já há muito tempo atrás eles estão lá, o tráfico comanda lá e entra quem sai, quem eles deixam. Mas não é que todo mundo que tá lá é traficante, entendeu? Sim, mas muito a maioria são trabalhadores. A maioria são trabalhadores, mas tem traficantes lá que controlam, entendeu? Mas peraí, o salário mínimo no Brasil? It's like 300, é a mesma coisa que aí. O mesmo. Então, você acha que as pessoas que têm salário mínimo podiam... Não vivem bem. Não podiam viver. Para nada, não. É para não, viver, não sei, São Paulo? Não. Para viver no São Paulo, quantos? Não, só... e aqui tem que ser no mínimo uns 3 salários mínimos. Para você viver mais ou menos. Bem mais ou menos. Então, menos do que eu. Então, para viver no São Paulo, para morar... Que... O ideal tem que ser uns 5, o ideal. 5 o quê? 5 salários mínimos. 1.500? Dólares? Não, $1,000. $1,000. $1,000. Mas isso é normal, não é muito... Não é muito alto, não é muito rico. É muito alto, pra mim é, pra nós é. Muito rico. Ok. $1,000 para vocês, tipo, é muito alto. Muito. A maioria, 90% da população brasileira vive em torno de $300 por mês. 90% da população. Não 90, eu acho que 40 e poucos, porque 40 e poucos nem vive com isso. Vive, tipo assim, com máximo $100 por mês. Entendeu? É. São Paulo é muito caro de se viver. Sim. Muito caro mesmo. Muito caro. Tipo assim, aluguel, rent, é muito caro aqui. Quanto? Aluguel, tipo assim, tipo $500 são aluguel. Barato. Esse é o apartamento agora? 500? Uhum. É. Isso é grande ou não? Normal? Não, small, very small. 2 little rooms, 2 tiny rooms, one living room and one kitchen, that's all. And just one bathroom. É isso o apartamento, né? Apartamento. Tá chocado. Mas você acha que com Lula pode melhorar? Então, eu espero que melhore. Mas é isso, eu vou te seguir lá no Instagram, viu? Sim, isso no Instagram. Samira. Yeah. Bye. Nice você é legal, cara. Obrigado, Thank you.